A Deep Web é uma das coisas mais incríveis do mundo. Não é por causa das coisas doentias que podemos encontrar lá, mas porque é uma visão completamente sem censura das pessoas. Você pode falar do que pensa, comprar o que quiser, fazer o que quiser. Na Deep Web você tem liberdade total. Desde que descobri, fiquei fascinado pela Deep Web. E o que vou contar agora aconteceu quando eu estava na faculdade. Muitos dos meus colegas do meu campus haviam acessado a Deep Web. Era quase uma tendência. Com tantos conhecidos navegando por lá, me parecia seguro também navegar e descobrir sobre as coisas que acontecem lá. Agora, eu sempre ouvi também histórias de terror da Deep Web. Histórias de pirataria, tropeços em sites de desgosto e até mesmo de pessoas que de alguma forma encontraram seu endereço. Essas histórias foram as que me mantevem fora da Deep Web. Mas como a maioria das pessoas da minha faculdade usavam um computador normal, eu decidi tentar. Eu perguntei ao amigo para me ajudar a configurar. Quando ele chegou, abriu meu notebook e começou a configurar tudo. Ele me disse que estávamos usando o Tor, um navegador que permite que você acesse a Deep Web. Ele também me perguntou se eu estava pensando em fazer alguma coisa legal. Eu respondi que não. Ele falou que se fosse o caso, eu precisaria instalar um programa chamado Tails, que aparentemente torna mais segura a navegação caso você queira acessar algo ilegal. Um pouco mais tarde, tudo estava configurado. Eu tinha meu novo endereço de IP e meu amigo me deu um breve resumo do que e o que não posso fazer. Após cerca de 2 semanas navegando na Deep Web, eu já me sentia como um profissional. Já tinha acessado vários sites diferentes, conversado com pessoas fascinantes, fiz alguns amigos e até comprei algumas sementes de maconha para plantar. Eu tinha me tornado um arrogante e estava pronto para cavar mais fundo na Deep Web. Eu desliguei o modo de censura do Wiki e comecei a pesquisar. Demorou um pouco, principalmente porque Tor fica um pouco lento, e muitos dos links me levavam para páginas inválidas. E eventualmente, tropecei em um endereço Onion, chamado Todo o Gore. A princípio, era uma sala de bate-papo com diversos temas. Eu tinha um estômago bastante forte e já tinha muitos filmes violentos, decapitações, assassinatos e etc. pela internet normal. Depois de olhar algumas salas de bate-papo, percebi o quão doentio esse site era. As pessoas nestas salas eram verdadeiros assassinos, comentando sobre algumas coisas que tinham feito. Na sala, você também podia postar fotos. Um homem com apelido Cultura 045 estava meio que dando uma palestra em uma dessas salas. Ele estava explicando em detalhes como ele tinha quebrado a casa de alguém, sequestrado uma menina e como brutalmente matou seus pais, escondendo-se sob a cama e, em seguida, abrindo as gargantas. Ele levou a menina para sua casa, estuprou, espancou e a cortou. Eu não achava que ele estava dizendo a verdade, mas depois ele postou as fotos. Estas foram as imagens mais horríveis que eu já tinha visto. A menina devia ter entre 8 e 10 anos, sendo brutalmente estuprada, espancada e cortada com uma faca. Cultura 045 postou mais fotos. Nessas, eram a menina, amarrado em uma cadeira, sangrando, chorando e vomitando. Depois ele mostrou uma foto dele com uma broca perfurando o crânio da menina. A parte mais assustadora era que, enquanto ele fazia isso, ele olhava para a câmera, com alegria em seu rosto. Eu já tinha visto o suficiente, então digitei na janela de bate-papo: "Vocês são doentes, merecem morrer. Como conseguem dormir à noite?" Imediatamente, todos lá começaram a tirar sarro de mim, dizendo que eu era apenas um impotente e ignorante como a menina nas fotos, e que eu deveria sair da parte mais legal da internet. Eles começaram a me xingar. Logo depois, o Cultura 045 digitou algo no chat. Ele disse: "Sério, onde você mora, meu amigo? Tenho certeza que todos adorariam ver você neste site." Então, eu cometi o maior erro da minha vida e digitei: "Eu vou chamar a polícia e fazer esse site ser fechado." Menos de 1 minuto depois, uma janela de bate-papo se abriu sozinho. Nele, alguém chamado
Administrador 1 digitou para mim: "Vamos, chame a polícia e você vai se arrepender." Eu não respondi nada, estendi a mão para meu celular. E o que aconteceu me assombra até hoje. Meu celular dizia que eu tinha uma nova mensagem. Eu abri. E ela dizia: "Chame a polícia e você estará morto." Não havia nenhum número. Ele ao menos mostrava número desconhecido. O destinado apenas estava em branco. Eu olhei para meu notebook e vi a luz da minha webcam ligada. Eu rapidamente cobri com meu dedo, mas vi na tela uma foto minha olhando para meu celular. Eu congelei por um momento quando o administrador digitou novamente: "Largue seu telefone e tire o dedo da webcam." Eu coloquei meu telefone para baixo, mas mantive a webcam coberta. Quando ele digitou novamente: "Ok, então seja como quiser." Logo depois, ele postou meu nome completo, minha idade, meu endereço, minha faculdade no chat. Ele digitou: "Seria uma pena se você ou algum dos seus amigos da faculdade desaparecesse, não seria? Agora, descubra a sua webcam." Então eu fiz como ele disse. Ele me pediu para seguir algumas instruções para que fosse impossível de chegar naquele site novamente. Segui todos os passos. Quando terminei, tinha uma nova mensagem: "Agora não se atreva a voltar na Deep Web." Como antes, não havia nenhum número. Eu ainda chamei a polícia do telefone do meu amigo, mas eles nunca foram capazes de encontrar o site. Se alguma vez você ir na Deep Web, saiba que não há apenas coisas interessantes a se explorar lá. Eu era um miúdo estúpido da faculdade, e só espero que ninguém cometa os erros que eu cometi. Eu mudei para uma casa diferente, mudei de nome, todas as minhas informações, mas eu ainda tenho um pesadelo sobre aquele dia. Alguns dias atrás eu postei aqui sobre minha terrível experiência sobre a Deep Web. Mas saibam que aquilo não foi tudo. Eu estava extremamente abalado com o que tinha acontecido. A polícia tentou rastrear o website, mas desde que não havia nenhuma maneira deles recuperar o histórico de navegação e eu tinha encontrado aquele site clicando em links aleatórios, era impossível. A polícia me disse para mudar todas as minhas informações e ir morar com algum amigo. Depois de alterar minhas informações pessoais, decidi morar com meu amigo David. David era um cara trabalhador e extremamente honesto. Ele nunca ia à festa do colégio, não bebia, não dirigia em alta velocidade e era muito dedicado para terminar a faculdade. Na verdade, era um dos poucos miúdos que eu conhecia na época que não estava interessado em navegar na Deep Web. Eu tive que lhe contar tudo sobre a minha terrível experiência na Deep Web. Isso principalmente porque ele me aceitou para morar junto com ele. Uma noite, nós dois estávamos estudando até tarde, quando meu telefone tocou. Eu olhei para ver quem tinha me enviado a mensagem. Não tinha número, como da última vez. Dizia: "Verifique seu computador." Não havia mais nada, apenas esta simples instrução. Eu abri meu notebook e quando fiz, notei que eu não tinha controle do mouse. Tentei mover, mas o mouse tinha acabado de se mexer por sua própria conta. Alguém tinha acesso remoto do meu computador. Eu nunca permiti acesso remoto a ninguém antes. Eu tentei um monte de comando no teclado, mas nenhum funcionou. Notei que quem tinha acesso remoto do meu notebook fazia um download de um programa. Provavelmente algum malware, mas não havia nada que eu pudesse fazer. Ouvi novamente meu telefone tocar, e desta vez a mensagem dizia: "Olhe pela janela." Eu estava sentado junto a uma janela. Eu não sabia se ele se referia à janela do programa ou à janela da parede, então eu olhei para fora.
eu vi um homem no estacionamento, encostado em uma van branca. Ele tinha um celular em sua mão esquerda e quando olhei para ele, ele acenou a cabeça. Meu telefone tocou novamente. Digite e segure a merda de Alt F5 ao mesmo tempo para ativar o programa. Eu liguei para David vir ao meu quarto ver o que estava acontecendo. Ele parecia tão nervoso quanto eu. David ligou para a polícia e eles disseram que estariam aqui em breve. Eu não me atrevi a ativar o programa. Apenas me sentei na mesa do computador. Eventualmente, outra mensagem chegou. Eu estou indo até você, se você não ativar esse programa agora. Eu não sei porque ele ou a pessoa no controle do meu computador não podia ativar o programa, mas eu não me atrevi a perguntar. Ao mesmo tempo, porém, eu estava 99% certo que seria algum vírus espião ou algo que seria destrutivo para meu computador, então recusei a ativá-lo. David pegou um taco de beisebol caso o homem do lado de fora tentasse entrar. Cerca de 5 minutos depois, ouvimos o giro da maçaneta na porta. Ela estava trancada, mas em seguida ouvimos as batidas na porta. Nós dois nos assustamos, eu olhei para fora da janela novamente. Com certeza, o homem e a van haviam ido embora. Mas as batidas na porta ficavam cada vez mais violentas, até que finalmente ouvimos um som horrível. Durou mais alguns minutos, então ouvimos passos caminhando para fora do corredor e eventualmente desaparecer. Eu recebi outra mensagem. Nós voltaremos. Isso realmente me pegou de surpresa. Quando os policiais chegaram, me disseram para olhar para minha porta. Eu segui-os de volta para o corredor e vi gravado na porta meu nome. A polícia começou a investigar todo o edifício e chamaram um policial hacker para verificar meu computador. Ele começou a fazer uma varredura e investigar o programa estranho no notebook. Eventualmente, ele conseguiu fechar e removê-lo. E me disse que meu notebook não era seguro. Também me disse que os arquivos do núcleo podem ter sido hackeados ou corrompidos. Fizemos uma limpeza completa no computador e ele verificou meu celular. Como da última vez, ele não poderia me dizer de onde as mensagens foram enviadas. E me disse que durante alguns dias, alguns policiais estarão nas proximidades caso isso aconteça novamente. No dia seguinte, eu tinha acabado de chegar da escola e estava muito cansado. David não estava em casa ainda. Fui para meu quarto e caí na cama. Eu tinha apenas começado a fechar meus olhos quando ouvi um ruído no meu armário. Levantei a cabeça para ouvir novamente, mas não ouvi nada, então voltei a dormir. Depois de alguns minutos, a porta do meu armário se abriu. Eu saltei pela cama e vi um homem com uma máscara andando até mim. Eu corri pela porta, bati a porta atrás de mim, corri pela fora do estacionamento em direção ao meu carro e fui embora o quão rápido quanto podia. Só voltei depois que a polícia foi chamada. O homem já tinha ido embora. Nada no apartamento foi destruído ou roubado. Esta noite, dois policiais estavam monitorando todos que entravam ou saíam do edifício a fim de capturar o homem. Eu abri meu notebook e percebi que meu papel de parede tinha mudado. Era apenas um monte de árvores, mas foi alterado por uma imagem doentia de um homem com uma máscara. E a mesma máscara que eu vi no homem que estava no meu armário mais cedo, cavando uma faca no olho de um bebê, no que parecia ser uma cabana. Notei também que todos os meus arquivos e os programas tinham sido removidos, e vi apenas o mesmo programa da última vez. Eu cliquei sobre ele. Ele já havia sido instalado. O programa rodou em tela cheia e o que parecia ser uma live stream estava acontecendo. Eu não podia fechar e a live estava mostrando a imagem de um menino de uns 13 ou 14 anos mexendo no computador. Não demorou muito para eu perceber que eu estava assistindo através de sua webcam. E ele não fazia ideia. Eu vi uma caixa de bate-papo e um pop-up no canto superior direito da tela. E nele alguém digitou: "Sejam bem-vindos à verdadeira live do terror. Estamos contentes por estarem aqui. Ah, obrigado, John, por estar aqui também." Meus olhos se arregalaram. "Meu nome é John." Eles estavam esperando até que eu estivesse assistindo para iniciar a live stream. Enquanto eu olhava, vi a porta do armário atrás do pobre rapaz se abriu bem devagar, e um homem saiu com uma caixa de ferramentas em uma mão.
Ele calmamente colocou a caixa de ferramentas no chão e tirou um pouco de fita adesiva. Ele foi por trás da criança, agarrou-o com força e colocou fita adesiva em sua boca. O rosto do pobre garoto era de medo total. Ele tentou gritar, mas não conseguia. Eles estavam fazendo uma quantidade razoável de barulho, por isso percebi que o garoto devia estar sozinho em casa. Já aviso que o que vou descrever agora é conteúdo NSFW. E se você estiver assistindo isso em algum lugar público ou com parentes por perto, acho melhor colocar os fones de ouvido para não ser constrangedor. Eu tentei de tudo para fechar, mas não conseguia. Então eu vi o homem tirar uma chave de fenda e conduzi-lo até o peito do garoto. O sangue começou a derramar e o garoto nem parecia estar com fita na boca, pois o grito de dor e agonia atingiu meus ouvidos. Eu vi lágrimas em seus olhos quando este homem doente apertava a chave de fenda cada vez mais e mais profunda, e depois arrancou. O homem então pegou um martelo e quebrou as mãos do garoto várias vezes, até que elas eram nada mais do que um monte de carne mutilada. Eu tentei todos os comandos para sair, mas nada estava funcionando. Notei que na caixa de bate-papo, várias pessoas estavam torcendo para o homem e pedindo para ele fazer coisas diferentes com o menino. O homem pegou uma serra elétrica portátil, pressionou contra o rosto do menino e ligou. O menino gritou de dor quando a serra atingiu seu olho, jorrando sangue por todo lado, inclusive um pouco na webcam. Eu comecei a derramar lágrimas pelo que eu estava assistindo ao vivo. O homem tirou uma faca grande e começou a arrancar a cabeça do garoto com cortes profissionais em sua garganta. Eu estava mal. Vomitei todo o chão e quando olhei de volta para o computador, vi na caixa de bate-papo pessoas digitando coisas horríveis como FAP, FAP, FAP ou Oh meu Deus, isso é tão maravilhoso, obrigado por salvar minha noite entediante, etc. Na caixa, vi que alguém chamado Cultura 045 digitou Obrigado por assistir, Joe. Depois disso, o programa se fechou por conta própria. E eu fiquei com aquele papel de parede doentio. Eu estava suando, respirando pesado e me sentindo mal. Ao longo de tudo isso, nem percebi que meu telefone tinha várias mensagens. Eram mensagens de ódio vindo de meus amigos e família. Perguntei para minha mãe o que havia de errado. Ela me mandou uma mensagem de volta. Você mandou aquele link de uma live stream doentia e perturbante para todos. Eu não consigo acreditar que você assiste uma coisa dessas. Você me dá nojo. Eu chamei a polícia. Eu me senti ainda mais mal do que antes. Esses monstros haviam enviado a live stream para todos meus amigos e de alguma forma se passando por mim. Eles praticamente arruinaram minha vida em poucos minutos. Quando a polícia chegou, eu disse a eles o que tinha acontecido e rapidamente eles conseguiram explicar a todos os meus amigos e familiares o que havia acontecido. Eles realmente se reprimiram a encontrar os responsáveis, e um mês depois, quatro homens foram presos. Um era o Administrador 1, e o outro era o Cultura 045. Os outros dois trabalhavam com eles. O local foi encontrado, e tiraram aquele endereço Onion do ar. Eu poderia terminar este relato com alguns clichês de terror. Dizendo que continuei recebendo mensagens ou que coisas estranhas aconteceram depois. Mas nada disso aconteceu. Eles foram presos. Nunca mais fui perturbado novamente. É bom saber que esses homens estão na cadeia ou talvez até mesmo mortos já faz anos. Mas o que me assusta é todas as pessoas que assistiram live stream. Os que estavam lá por prazer. Eles ainda estão soltos por aí. Provavelmente há milhares de outros como Cultura 045 pelo mundo todo. Se alguma vez você entrar na Deep Web, faça um favor a você mesmo. Não procure por coisas que possam te abalar ou destruir seu psicológico. Não cometa os mesmos erros que eu. E saiba que nunca você estará tão seguro quanto pensa que está.